Educação inovadora. Learning World. Em associação com WISE, uma iniciativa da Fundação do Qatar. Diz que o silêncio é de ouro, outras pessoas são apologistas da alegria no trabalho. Mas será uma combinação das duas coisas a melhor aposta? Exploramos como o som pode fazer a diferença na aprendizagem. O silêncio é muitas vezes usado para ajudar na concentração e na meditação. No budismo, por exemplo, acalma a mente e purifica a alma. Acredita-se que Buda ficou em silêncio durante uma semana inteira. Vemos o que aconteceu numa sala de aula na Escócia, quando o professor introduziu momentos de silêncio relaxantes. Na Europa, o ruído é considerado um dos maiores prejuízos para o ambiente, de acordo com a Organização Mundial de Saúde. A exposição a níveis excessivos de ruído pode prejudicar o desempenho cognitivo das crianças. Algumas escolas no Reino Unido estão a responder com o silêncio. Em Edimburgo, os alunos trocam as canetas por almofadas e cobertores para exercitarem a atenção plena. Deixamo-nos ir e não sabemos bem o que está a acontecer. Estamos em piloto automático, mas faz-nos parar. Pensar e sentir se está alguma coisa mal connosco, como nos sentimos e coisas do género. Os meus pais têm notado uma mudança. Sou muito estressada, incomodo-me muito com as coisas. Acho que têm notado uma grande mudança em mim. Originária dos ensinamentos budistas, a atenção plena é uma técnica de silêncio que conquistou um espaço nas escolas britânicas. Concentra a atenção deles no aqui e no agora. Concentram-se na respiração e acalmam-se. Concentram-se nos momentos em que estão sob stress e quais os pontos de tensão no corpo. Conseguem reconhecer quando estão em tensão e quando precisam de se acalmar e de fazer uma pausa. E têm os meios para o fazer, com os diferentes exercícios que aprendem ao longo do curso. As investigações demonstram que as práticas de silêncio podem melhorar os resultados nos exames, a autoestima e também combater o mau comportamento em muitas escolas do Reino Unido. Os defensores do silêncio dizem que este método é uma ausência que funciona como um antídoto para uma sociedade cada vez mais nervosa. Muitas pessoas sofrem com traumas de guerra e a música é uma forma de as ajudar a recuperar. Mas será que a música também pode melhorar os métodos de ensino? Assim como usar a música para ajudar os alunos a estudar? Parece uma boa ideia. Descobrimos tudo na próxima reportagem. O campo de refugiados de Shuafat, em Jerusalém Oriental, vivem aqui cerca de 35 mil pessoas. Afaf vive aqui há 15 anos. Durante duas semanas participou num workshop para aprender a usar os sons e a música na sala de aula. Mudou-me muito. Eu era muito tímida. Quando chegou a minha vez de mover o corpo no workshop, não sabia o que fazer, porque não estava habituada. Mas agora consigo criar e ser uma líder para os meus alunos. Durante os últimos 6 anos, músicos de ONGs sem fronteiras a trabalhar nesta parte do mundo têm ensinado como a música e os sons podem ajudar no ensino. Os formadores dão novas ferramentas aos professores e aos assistentes sociais para que as usem no seu trabalho diário. Utilizam a música, a dança, a percussão corporal e jogos musicais. É uma forma fantástica de nos tornarmos confiantes, de experimentar e de sermos criativos. E como sabemos, conseguir usar a criatividade é uma ótima maneira de aprender. Algumas atividades que fazemos também ajudam os professores a relaxar, a cuidar de si, porque na Palestina não é fácil trabalhar numa escola. Há muitas questões, muitos problemas. É por isso que os professores e os assistentes sociais precisam de tomar conta de si próprios. As mulheres palestinianas aprendem a movimentar-se, a usar a voz e o corpo para criar música, como se fosse um instrumento.
Na nossa tradição é proibido falar em voz alta. As raparigas também não se podem movimentar como querem. É esta a nossa educação na sociedade palestiniana conservadora. Mas quando estamos na escola com as crianças, podemos mover-nos como queremos. Esquecemos que é proibido. Na verdade, percebo que não é proibido, é apenas a nossa educação que faz com que tudo seja proibido. Afaf ensina numa escola primária em Jerusalém Oriental. Esta manhã, as crianças aprendem a contar e a escrever através de atividades musicais. Esta professora provocou uma revolução na escola. Depois do sucesso desta abordagem musical, os colegas de trabalho também querem participar no próximo workshop de música. Investigadores dinamarqueses dizem que a polirritmia pode estimular as partes do cérebro que nos ajudam na concentração. Será que aprender bateria pode ser uma boa forma de desenvolver as capacidades académicas? Encontramos um baterista que está convencido que esta atividade desenvolve o cérebro. Nesta escola de música em Hong Kong, quando um baterista de rock and roll entra na sala, torna-se de imediato o centro das atenções. Chris Bryan ensina percussão com um propósito. Diz que aprender a tocar um ritmo com a mão esquerda e simultaneamente aprender um outro ritmo diferente com a outra mão ajuda a desenvolver o pensamento crítico. Cada vez mais especialistas concordam com esta afirmação. Tocar bateria, especialmente ritmos polirrítmicos, envolve mais sistemas cerebrais do que qualquer outra atividade conhecida na ciência. Dito isto, a bateria é uma ferramenta educativa benéfica que a maior parte das escolas de música de todo o mundo têm esquecido, assim como as escolas em geral. Os especialistas concordam que desenvolver capacidades numa determinada área facilita a aprendizagem noutras matérias também. Devido ao que acontece no cérebro, com tantas coisas a acontecer no corpo que envolvem muitos mais sistemas cerebrais em simultâneo, eles tornam-se mais conscientes, muito mais confiantes e começam a ver que estão a fazer algo que é muito difícil, mas muito divertido. Veem o mundo de forma muito diferente e desenvolvem o que eu chamo de maturidade criativa, que passa para todos os outros aspectos da vida. É bom para os jovens, em idade escolar, com muitos trabalhos de casa ou sob muita pressão. É algo maravilhoso que acontece com todos os meus alunos que têm um bom desempenho. Os meus alunos, que tocam bem bateria, que são a maioria, têm boas notas, são muito confiantes, mantêm-se afastados das drogas e do álcool. Sabem o que querem fazer da vida, não perdem tempo com videojogos. Destacam-se. Uma investigação conduzida por cientistas da Universidade de Toronto mostra que quando o cérebro de uma criança está envolvido a tocar diferentes ritmos com as duas mãos e com os pés, a concentração é desenvolvida, assim como o QI. É tudo por esta semana. Nas nossas páginas, nas redes sociais, muitas pessoas dizem que através do silêncio se pode chegar à sabedoria, ao conhecimento e à paciência. Farida Mediem diz também que o silêncio pode melhorar o pensamento crítico. Até breve. Learning World, em associação com Wise, uma iniciativa da Fundação do Qatar.